questão número 14 fala sobre lugar geométrico, e esse lugar geométrico aqui é uma parábola. Vocês já sacaram isso? Ele mandou você primeiro encontrar o lugar geométrico dos centros das circunferências que tangenciam essa reta x igual a 2 e passam pelo ponto 6, 4. Isso é uma parábola, né? Porque se você considerar um centro desse, você vai ter distâncias iguais para cá e para cá, porque está tangenciando essa reta. Então, isso aqui é a diretriz dessa tal parábola, isso aqui é o foco dessa tal parábola. Eu vou construir uma circunferência dessa aqui. Como é que a gente constrói? Só de curiosidade, tá? Eu vou pegar um ponto qualquer aqui, que eu vou considerar como sendo o ponto de tangência. Então, eu vou construir a circunferência que está tangenciando essa reta nesse ponto aqui que eu escolhi e que passa por esse ponto. Olha, se essa circunferência tangencia aqui, obviamente ela passa por aqui, tem que passar. Então essa circunferência passa por aqui e por aqui. Então o centro dessa circunferência está equidistante desses dois pontos. Então esse centro está em algum lugar da mediatriz. Você pega a mediatriz desse segmento que tem um ponto fixo e esse ponto aqui que a gente escolheu. Então, traçando essa mediatriz, eu vou traçar aproximado aqui, tá? Vou fazer um traçado bem simplificado. Alguma coisa mais ou menos assim. Claro, se eu tivesse material de desenho, eu ia ter que pegar aqui um compasso, fazer um arco, faço outro arco aqui com a mesma abertura, pego os pontos de interseção e ligo. Mas eu vou fazer aproximado aqui, tá? Digamos que seja isso. Então, esse centro dessa tal circunferência está em algum lugar dessa reta aqui. E lembrando que o raio é perpendicular à tangente, olha aqui, se você pegar o ponto de tangência que você definiu e traçar uma perpendicular a essa reta aqui, quando elas se encontrarem, você vai ter o centro dessa tal circunferência que você estava procurando. Então, esse ponto aqui, ele tem essas características. Tem aqui um ângulo reto, tem aqui distâncias iguais. Então, lugar geométrico dos centros das circunferências que passam por um ponto e tangenciam uma reta dada. Vai ser a parábola que tem isso aqui como foco e aqui como diretriz. Aqui a gente construiu um ponto dessa parábola, né? Bom, você sabe que essa parábola passa pela metade do segmento. Entre o foco e a diretriz. Isso aqui é o vértice da parábola. E essa circunferência que a gente traçou aí, ela ficaria mais ou menos assim, ó. Vou esboçar ela aqui, mais ou menos, né? Tá meio torta, mas alguma coisa mais ou menos assim. Mas eu não preciso das circunferências. Eu só preciso aqui da parábola. Temos que encontrar a equação dessa parábola. Observe que na prova você não precisava fazer desenho nenhum. Só isso aqui. Os eixos, essa reta e esse ponto. E você tinha que sacar que é uma parábola, mas não era necessário desenhar essa parábola. Então, para encontrar a equação da parábola, eu vou pegar esse ponto aqui, que é um dos pontos dessa parábola, um ponto XY, e eu vou obrigar essa distância a ser igual a essa distância. Então, se isso aqui é X, essa medida aqui é X menos 2. X menos 2 é isso aqui. E isso aqui é distância entre esses dois pontos. Distância entre o ponto XY e o ponto 6, 4. Então, essa distância é igual a essa distância. Raiz quadrada de X menos 6 ao quadrado mais Y menos 4 ao quadrado. Pronto. Desenvolve isso aqui, você vai encontrar a equação da parábola. Elevando ao quadrado, bom, já elevando isso aqui ao quadrado, vai ficar isso. Aqui vai ficar espero não ter errado em nenhuma conta aqui. E aí vai cortar o x2, mas não vai cortar o y2. Isso é uma característica da parábola, né? Então,
Aqui no segundo membro, vamos ficar com y2. Olha aqui, tem menos 8y só. Menos 8y. O x aparece aqui, ó. Menos 12. Vai passar para cá, vai ficar menos 8x. Menos 8x. E tem aqui ainda 36 mais 16, 52. 52 menos 4 é 48. Pronto. Isso aqui é a equação da nossa parábola, certo? Y2, 8y, o 12x e o 4x eu juntei aqui. 36, 36, menos 4 dá isso aí. Essa é a equação dessa tal parábola aí, que eu não desenhei, mas agora eu vou enfeiar o desenho. Alguma coisa mais ou menos assim, né? Coisa feia. Essa é a parábola. Agora, o que que ele perguntou? Ele quer saber a reta tangente a essa curva pelo ponto 6, 8. Quer dizer, eu tenho um ponto 6, 8. Não é 6, 4, não. 6, 8. Ele está mais lá para cima, né? 6, 8, eu quero saber a equação da reta que passa por esse ponto e tangencia essa curva. Olha só. Problema de equação de reta tangente pode ser muito simples ou muito trabalhoso. Quando que é simples? Quando o ponto dado é um ponto da curva. Aí é facílimo, tem até uma formulinha para você usar. Agora, quando o ponto dado não é um ponto da curva, aí vai dar um trabalho do cão. Numa situação dessa, o ponto dado por onde vai passar essa tangente não é um ponto da curva. Aí você tem que pegar uma reta genérica com coeficiente angular m, tem que obrigar a ter uma única solução para ser tangente, delta igual a zero. Dá um monte de conta. Aí você vai encontrar tipicamente duas soluções, são duas tangentes, né? Uma vai tangenciar lá em cima e outra aqui embaixo. Agora, quando o ponto dado é o ponto da curva, aí fica muito mais fácil. É dada uma parábola e é dado um ponto da curva, então você sempre deve testar se o ponto dado é um ponto da curva. E esse ponto aqui é um ponto da curva. Olha aqui, joga x igual a 6 e y igual a 8 aqui, você vai ver que satisfaz. Olha aqui, com y igual a 8, isso aqui vai dar 64, menos 64, mais 8 vezes 6, 48, aliás, menos, né? Menos 48, e aqui mais 48. Realmente isso aqui vai dar zero. Logo, esse ponto 6, 8 é um ponto que está aqui na curva. E daí? E daí que quando você tem que encontrar uma tangente a uma cônica, seja ela elipse, hipérbole ou parábola, é só você fazer uma substituição aqui nessa equação original. Eu já expliquei isso aqui num vídeo do canal, né? Você vai fazer o seguinte, pega a equação que você tem, seja ela elipse, hipérbole ou parábola, e você vai fazer o seguinte, vamos chamar esse ponto de tangência aqui de x0, y0, tá? Aí você vai fazer o seguinte, onde tiver x2 na sua equação, você vai trocar por x vezes x0. Onde tiver y2, você vai trocar por y vezes y0. Onde tiver xy, é raro usar xy numa cônica. Quando você tem xy, esse termo em xy, significa que a cônica está girada, né? Ela tem uma inclinação, mas é muito raro usar isso. Mas se você tiver um xy numa cônica, é possível. Você vai trocar o xy por xy0 mais yx0 sobre 2. Mas quase nunca você tem que usar isso. Tá, onde você tem x, você vai trocar por x mais x0 sobre 2. E onde tem y, y do primeiro grau, tá? Esse y aqui não é considerado. Esse y aqui, você faz com essa substituição. Onde tem o y, você vai trocar por y mais y0 sobre 2. E onde tem o termo constante, você deixa como tá. Constante continua como constante. Então são essas as substituições. Aqui nessa nossa parábola nós temos o y2, temos o y, temos o x e temos a constante. É só a gente fazer essas substituições.
E fazendo com x0, y0 é igual a 6, 8. Então vamos lá. y2 vou trocar por y0. Ou seja, o y0 vale 8, eu vou trocar então por 8y. Y vezes y0. É 8y. Bom, aqui a gente tem menos 8. O y, vou trocar por isso aqui. Y mais y0 sobre 2. Então vai ficar y mais 8 sobre 2. Y mais 8 sobre 2. Aqui vai ficar menos 8x, eu vou trocar o x por isso aqui. X mais 6 sobre 2. X mais 6 sobre 2. E tenho 48. 48. Tudo isso é igual a zero. Ficou apertado, né? Menos 32. Aqui também vai ficar menos 4x. Menos 24. Mais 48 é igual a zero. Eu podia ter simplificado todo mundo por 4, né? Ou por 8 aqui no início. Tá bom. Antes tarde do que nunca. Vou dividir todo mundo por 4. Vai ficar 2y menos y menos 8 menos x menos 4 mais 12 é igual a zero. Então, 2y menos y, aqui a gente tem o menos x, e aqui tem 12 menos 4 dá 8, 8 menos 8... Peraí, tá faltando alguma coisa aqui. Aqui é 6, né? É, aqui é 6. 24 por 4 dá 6, tá. Então, isso aqui vai ficar y menos x, e aqui a gente tem 12 menos 8, dá 4, 4 menos 6, menos 2, igual a zero. Então, a equação é essa aqui, y é igual a x mais 2, ou alguma coisa parecida trocando o sinal, né? No caso ali, nós temos entre as opções, uma que dá exatamente isso, que é a letra... Letra D de delta, tem x menos y mais 2 é igual a zero, que é exatamente isso. É só passar o y para cá, vai ficar isso. Então, letra D de delta.